amigos, tudo bem com vocês? Então, graças a Deus, comigo e com a minha família também está tudo bem. E vamos lá para mais um dia abençoado. Hoje é quarta-feira, hoje é dia de agradecer a Deus, como todos os dias. Gente, nunca esquecer desse detalhe, porque sem o nosso Criador nós não somos ninguém. Quero agradecer primeiramente ao Deus Todo-Poderoso pelos meus inscritos. Acho que já está chegando aos 200, graças a Deus, que venha mais. Quero agradecer também àqueles que ainda não estão inscritos, mas que vão se inscrever em nome do Senhor Jesus Cristo, porque Deus é quem comanda o nosso caminho, né? Gente, ó, eu quero agradecer uma pessoa muito especial que essa semana me fez uma divulgação que conseguiu arrancar lágrimas dos meus olhos. É a dona Lindaura. Ô, minha amiga, como que a senhora está de saúde? Por favor, se cuida, viu? O mundo precisa de gente como a senhora, pelo amor de Deus, fica com nós, se cuida e se cuida. Dona Lindaura, a senhora é uma pessoa muito iluminada. Eu te agradeço pela divulgação, eu te agradeço pelas palavras maravilhosas que a senhora falou a respeito a mim, ao meu canal, ao meu filho. E é isso, meu, não tem palavras. Fiquei até meio. Olha, eu vou falar uma coisa. As pessoas que estão lá do outro lado do mundo dão mais valor ao nosso trabalho do que quem está dentro de casa. Essa é uma realidade, gente. É ou não é? Gente, se inscreva no canal da minha amiga, pelo amor de Deus. Por favor, se inscreva no canal da dona Lindaura. O nome do canal dela é Dia a Dia com Lindaura. É uma pessoa muito especial, vocês vão amar conhecer o cantinho dela. Ela deve fazer vídeo todo dia. O vídeo dela tem um espaço bem espaçoso um do outro, mas quando ela grava coisas boas, coisas que você assiste do começo ao fim. Tá bom, Lindaura? Ó, beijo pra senhora, que Deus abençoe a senhora, a família da senhora, o trabalho da senhora, a saúde da senhora. Que seja a senhora totalmente abençoada, bom? E eu quero agradecer também a Edivânia Cavalcante. É uma pessoa também maravilhosa. Gente, se inscreva no canal dela, que vocês não vão se arrepender. Ela faz umas lives. Desde a primeira vez que eu vi a live dessa mulher, eu falo para ela: você passa uma serenidade para as pessoas, uma tranquilidade, assim, que a pessoa fica ali à vontade. Parece que ela está na. Tipo assim, na sala da casa dela, com toda a sua presença. Então, é pessoas que vale a pena você se inscrever no canal, você acompanhar o trabalho, porque, gente, hoje em dia a gente precisa de pessoas assim, né? Pessoas que passem pra gente coisas positivas, coisas boas, que conversem com a gente. Tem live que a pessoa senta ali e fica parada. Aí não interage, não tem como. Uma outra pessoa que a live também é maravilhosa é do Serjão da Vitamina. Serjão, ó, beijo para você, sua esposa. Eu espero participar da sua próxima live, porque a outra que eu peguei já no finalzinho. É como eu já disse, gente, lá na minha casa é muito difícil eu participar de live, trabalhar no canal, porque o meu marido não concorda, ele não aceita, ele é igual criança. Nossa, ele fala que concorda, ele fala que não é contra, mas poxa, a gente sabe quando a pessoa está gostando ou não de uma situação. Eu sou esperta, eu sou esperta. A pessoa passou perto de mim, começou a fungar, já está me dizendo um desaforo. Não sei vocês como vocês são, eu sou assim. Eu vou falar uma outra coisa para vocês. Gente, para a gente trabalhar com esse nosso trabalho, no canal você tem que estar, ó, com a cabeça fresca, você tem que estar tranquila. Porque não adianta você ir lá no vídeo de um amigo, estressada ou chateada, ou com pensamento em um problema, pensamento que não vai sair nada. Ou vocês abrem lá o seu canal, lá com a cabeça boa, fresca, para vocês poderem fazer um bom comentário, bom, ou então nem adianta.
Tem coisa que não tem como fazer duas ao mesmo tempo. No caso desse nosso trabalho, desse nosso ramo que a gente está escolhendo, que é o canal, aqui na plataforma do YouTube, não tem como a gente trabalhar com duas coisas na cabeça. Não tem. Ou você trabalha tranquilo, você não pega para fazer. Porque no meu caso é assim, eu não consigo. Nossa, um barulho. Eu estou ali concentrada, igual agora, estou aqui conversando, falando. Se meu filho entrar para aquela porta, eu já vou sair da minha concentração. Eu já vou me perder, eu já vou estragar esse vídeo. Vocês estão entendendo? É assim que funciona. Pelo menos aqui, o meu trabalho, o meu conteúdo é dessa forma, que é aqui, ó, na cabeça. Eu tenho que passar para vocês coisas boas. Então, na minha casa não dá. Na minha casa é meio complicado. Eu tento. Estou acordando 5 da manhã. E daí, enquanto ele dorme até as 7, eu já vou lá rapidinho, faço o café e já vou lá, respondo meus comentários, visito o cantinho dos meus amigos, porque sempre a gente tem aqueles amigos do dia a dia que a gente quer ir lá no cantinho. É ou não é? Eu sou assim. Então, vocês também lembrem disso. Quando vocês estiverem estressados, não adianta vocês ir lá no canal. Porque eu já assisti vídeos de pessoas que chuta o pau da barraca. Não pode, gente, não pode. A plataforma já fala. Influenciar coisa boa. Não adianta você ir lá dar um de louco, lá quebrar, chutar o pau da barraca para ganhar audiência. Aí não funciona com nós. Aí funciona com celebridades. Entendeu? Eu não vou falar nome para não me prejudicar, porque vai que se prejudica, né? Mas vai lá um fulano famoso aí encher a cara de cachaça lá ou quebrar barraca lá, alguma coisa, para ver se ele não vai ganhar audiência. Mas vai nós. Não vai nem dar pelota, meus amigos. Então não adianta. Não adianta. O que que o YouTube vai fazer? Vai tirar comentários, comentários lá não disponíveis, que eles põem lá, né? Desativado. Então, para a gente não adianta. Então, vamos fazer um trabalho de cabeça fresca. Vamos ser grato aos nossos amigos. Eu sou grata. Sou grata a essas pessoas que eu falei: a dona Lindaura, a Givânia, tem a dona Maria Clementina, tem o Alex Santana, tem Chiquinho Salles, tem seu Manuel, do canal lá, Empreendimento, lá, que eu não sei muito bem falar o nome do canal dele. Tem o Capuz Imigrante, tem meus amigos do dia a dia, tem o dia a dia com a Muguelinha também, eu gosto do trabalho dela. Tem o seu José, o pai dela, o seu José. Um abraço, um beijo pro senhor, viu? Se cuida, tá? Então tem todo esse povo. Vocês que pensam em desistir, não desistam. Vocês que. Eu queria falar uma coisa, que eu tô recebendo uns comentários de amigos que tá achando meus vídeos comprido, que tá achando que meus vídeos tá a mesma coisa. Gente, eu gosto de gravar aqui dessa forma. Aqui é onde tem o espaço para me gravar. Hoje mesmo eu tô aqui porque eu não quis colocar meus vasos todos aqui para dentro porque tá muito calor. Então eu peguei pouquinho, depois já vou pôr lá no terraço de novo. Então é o meu mundo. Por enquanto o mundo da Guiomar é esse daqui. Lá na casa onde a gente mora não dá para me gravar nada. Meu marido, ele não vou fazer coisa que a pessoa não concorda. A pessoa pode até concordar, mas não querendo, sabe? A simpatia agradar, eu não quero isso. Então eu quero ficar aqui no meu mundo. Eu vou gravar isso aqui, coisas mais lá embaixo, para mostrar para vocês o meu mundo está aqui dentro, o meu e do meu filho, por enquanto. Gente, desculpa aí se meu vídeo está muito comprido, mas não tem como fazer os meus vídeos curtos. Não tem como. Eu sei que entre 100 que assistir meus vídeos, vai ter pelo menos uns 5, 10 que vai criticar. Não só meu, mas de todos vocês. De todos nós, entendeu? Então, eu vou falar uma palavra bendita. Nessa vida, nem Jesus Cristo conseguiu agradar a todos. Quem somos nós para conseguir isso, né, gente? Então, vamos lá. Continuar com a nossa vida, com crítica, sem crítica. Ontem teve uma amiga que postou um vídeo falando das críticas maldosas.
de pessoas sem coração, sem alma. Mas, poxa, vai ter. Quando eu entrei nesse negócio de gravar, de postar, quando eu vou falar uma coisa mais uma vez, não canso de falar. Eu levei esse negócio a sério, culpa do seu Alex. O senhor Alex Santana é culpado disso, porque ele que me divulgou, eu vi ele divulgando, ele me incentivou. Vocês veem a importância de uma divulgação. Tem gente que está já para desistir, a gente divulga, a pessoa ela se enche de energia. Você recebe o elogio do seu conteúdo, você, aquilo ali é um tipo assim, uma energia para o teu eco, para o teu ânimo. Vocês sabem disso, né? Meu, como na segunda-feira, quando eu vi aquela divulgação da Dublindaura, nossa, aquilo ali mexeu comigo, gente. É por isso que aquilo ali me fez ter mais vontade de divulgar amigos. Porque como é gostoso a gente ter o trabalho da gente valorizado, coisa que dentro de casa é difícil, vocês sabem disso, é ou não é? Diz que santo de casa não faz milagre, deve ser por isso. Mas então é isso, gente. Se vier as críticas, vocês respondam com outras críticas, não mal criadas, mas críticas saudáveis. Aconselho. Eu vejo as críticas que vêm para mim como aprendizado. Eu procuro melhorar em cima dessas críticas. É assim que tem que ser, tá bom? O conteúdo do meu vídeo foi esse hoje. Meu vídeo hoje foi isso. Eu espero que vocês gostem. Se vocês estão gostando, vocês deixam o joinha, vocês assistam, pelo menos a metade, por favor, me ajudar. Se inscrevam no meu canal. Eu estou muito satisfeita com os amigos que eu estou conquistando na plataforma, gente, de coração. Eu não vou desistir. E você que está com vontade de fazer isso, também não desista. Demora, demora. É algo, às vezes a gente está sem paciência, sem cabeça para responder. Largue tudo de lado, amanhã faz. Vocês estão entendendo? Porque isso aqui não tem como a gente trabalhar com cabeça cheia. Não tem. Porque se você está aqui no caso, passar alguém, criticar no meu caso, na minha casa é assim. Eu estou no meu vídeo, estou ali trabalhando. Se meu marido passar e der uma fugada, para minha cabeça já vai mudar, eu já não vou ter aquele pensamento positivo para responder coisas boas para vocês. Às vezes é por isso que eu dou um tempo, mas eu não vou mais dar tempo. Agora eu vou jogar em primeiro e vou pisar fundo, seja lá o que Deus quiser. Tá bom, gente? Então é isso. Não desistam. Se existem críticas, rebatam. Com sabedoria, rebata com positividade. Não critique com malcriação que não adianta. Só isso vai aborrecer quem receber e você também, tá bom? Um beijo para vocês. Eu agradeço a todos mais uma vez. Que Deus abençoe a todos vocês fortemente. Meus amigos, ó, beijo para vocês e até mais.